De lei número 2141/2015, segundo turno, seja apreciado em último lugar. Em votação, requerimento do deputado Cássio Aras. Senhores deputados, que eu aprovo permaneço como se encontram. Aprovado. A presença retira da pauta os projetos de lei número 4.827/2017, por haver sido apreciado em reunião anterior, e 3.312/2016 e 4.844/2017, por não cumprirem pressupostos regimentais. Projeto de lei número 1479/2015, tramitando em segundo turno, de autoria do deputado Gustavo Valadares, altera o dispositivo da lei número 21399, de 3 de julho de 2014. Nomeio o relator da matéria em segundo turno, deputado Carlos Henrique, e indago ao mesmo se está em condições de emitir o seu parecer. Perfeitamente. De autoria do deputado Gustavo Valadares, o projeto de lei epígrafe tem por objetivo alterar o dispositivo da lei número 21.399, de 3 de julho de 2014, que dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Conceição do Mato Dentro. A proposição foi aprovada no primeiro turno com emenda número 1 e retorna agora a este órgão colegiado a fim de receber parecer para o segundo turno, conforme dispõe o artigo 189, combinado com o artigo 102. Então, eu vou partir para a fundamentação. O projeto em exame pretende alterar a redação do artigo 1º da Lei 21.399, de 2014, que desafetou o trecho da rodovia MG-10 com o início do entroncamento com a Rua do Vintém, onde se localiza a rodovia de Conceição do Mato Dentro, e término do início da ponte sobre o córrego João Henrique, autorizou o Estado a doá-lo àquele município para que passasse a integrar seu perímetro urbano como via pública. O objetivo da alteração proposta é estabelecer que o trecho da rodovia MG-10 transferido ao município seja compreendido entre o quilômetro 160 e quilômetro 162,5, com extensão de 2,5 km. Em primeiro turno, foi aprovada pela uma modificação que aumentou a extensão do trecho doado, que passa a ser de 6,5 km, do quilômetro 160 ao quilômetro 166,5 da rodovia MG-10, tendo em vista a indicação da Secretaria de Estado de Transporte e Obras Públicas e do Departamento Estadual de Edificações de Estradas de Rodagem, de que este segmento possui características urbanas. Mantendo o nosso posicionamento favorável ao projeto, uma vez que, além de atender aos preceitos legais que versam sobre a transferência de domínio de bens públicos, a proposição não acarreta despesas para o erário e, portanto, não interfere na execução da lei orçamentária estadual. Ao contrário, o município donatário assumirá a responsabilidade de conservação do trecho rodoviário, o que significa redução de custos de manutenção da citada rodovia por parte do Estado. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 1479/2015, no segundo turno, na forma do vencido em primeiro turno. Esse é o nosso relatório. Em discussão, parecer do relator. Encerra a discussão. Em votação, parecer. Senhores deputados, com a própria ordem, como se encontram? Aprovado o parecer. Projeto de lei número 2182/2015, tramitando em segundo turno, de autoria do deputado Elismar Prado, revoga dispositivo da lei 19.988, de 29 de dezembro de 2011, que altera a lei 14.937, de 23 de dezembro de 2003. Nomeei relator na matéria em segundo turno, deputado Carlos Henrique. Indago ao mesmo, tem condições de emitir o seu parecer. Sim, perfeitamente. Com a palavra o relator. Relatório de autoria do deputado Elismar Prado, proposição em epígrafe visa revogar dispositivo da lei número 19.988, de 29 de dezembro de 2011, que alterou a lei 4.937, de 23 de dezembro de 2003. Aprovado em primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça, retorna o projeto a essa comissão para ser apreciado em segundo turno. Nos termos regimentais, cabendo-nos ainda elaborar a redação do vencido no primeiro turno, que segue anexa a este parecer. A proposição em tela é resultante do desarquivamento do projeto de lei número 2816, de 2012, e visa revogar o artigo 6º da lei número 19.988, de 29 de dezembro de 2011, que alterou a lei número 14.937, de 23 de dezembro de 2003, que dispõe sobre o imposto sobre propriedade de veículos automotores, IPVA, e da outras providências. Com a citada alteração, parágrafo único do artigo 14 da lei,
14.937/2003, passou a vigorar com a seguinte redação. Artigo 14. Parágrafo único. Os atos de registro e transferência de veículos somente se darão após o pagamento do imposto, multas e juros devidos. Grifos nossos. Afirma o autor do projeto que a alteração da Lei 14.937/2003, realizada pela Lei 19.988/2011, seria motivo de controvérsia, uma vez que, pela nova regra, os atos de registro e transferência de veículos se darão apenas após o pagamento do IPVA, das multas e dos juros devidos. O termo devidos possibilitaria dupla interpretação, e a administração pública o tem interpretado como referente a todos os encargos do veículo, mesmo aqueles ainda não vencidos. O autor observa ainda que, até a publicação da citada lei modificativa, era possível realizar a transferência do veículo automotor que estivesse com os débitos pagos em dia, respeitando-se o direito de contribuinte ao parcelamento, o que se mostraria plenamente razoável, já que o Estado não poderia cobrar um imposto cuja parcela ainda não estivesse vencida. Assim, para o autor, o dispositivo precisaria ser revogado de forma a não prejudicar o contribuinte e seus direitos. Portanto, entendemos pertinente a alteração pretendida pelo projeto e acatamos o substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça, que visa revogar o parágrafo único do artigo 14 da Lei número 14.937/2003, repristinar a norma anteriormente vigente, preservando a intenção do autor. Ante o exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 2.182/2015 no segundo turno, na forma do vencido no primeiro turno. Em discussão, parecer do relator Carlos Henrique. A palavra para discutir o deputado Ulisses Gomes. Peço vistas, senhor presidente, para avaliar melhor. É regimental, dado vistas ao deputado Ulisses Gomes. Os trabalhos estão suspensos por alguns minutos para entendimento. Soares. Aqui o senhor vai ler, desse voto chegar nele, ler, designar e depois transferir a presidência. Hoje é dia 12, né? Sim. Mas eu ouvi a notícia lá atrás de mim. Eu ouvi ele contando isso. Nas duas falando. Que calado o cara. Mas não foi hoje, né?
Não, tem que esperar para ter um da professoria na frente. Olha lá, ele tem dois aqui, ele dá um jeito, senão vai ter problema. Indago ao mesmo se está em condições de emitir o seu parecer. Sim, senhor presidente. A palavra, relator. Parecer para o segundo turno de projeto de lei 4.616/2017, de autoria da Defensoria, da Defensora Pública Geral do Estado de Minas Gerais, o projeto de lei em epígrafe dispõe sobre a revisão anual de subsídios, vencimentos e proventos de membros e servidores da Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais referente ao período de julho de 2015 a junho de 2016. O projeto foi aprovado em primeiro turno com a emenda número 1, apresentada pela Comissão de Constituição e Justiça. Retorna agora o projeto a esta comissão para receber parecer em segundo turno nos termos do artigo 189, parágrafo 1º do Regimento Interno. Segue anexa a redação do vencimento. Segue anexa a redação do vencido que integra este parecer. A proposição em análise pretende, conforme consta no artigo 1º, efetuar a revisão dos subsídios, vencimentos e proventos dos membros dos servidores públicos, servidores da Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais, nos termos do artigo 37, inciso 10º da Constituição Federal, mediante aplicação do índice de 8,84% sobre o valor dos subsídios previsto na Lei 21.216 de 2014 e sobre vencimentos que se referem os itens 1.2.1.2.2, anexo 1 da Lei 15.961 de 2005. Em razão do artigo 169, parágrafo 1º, inciso 1 da Constituição da República, a aplicação da proposta em análise está condicionada à existência de dotação orçamentária suficiente para atender as despesas dela decorrentes. Por fim, no intuito de aprimorar a proposta técnica legislativa e esclarecer o alcance do artigo 4º, apresentamos o substitutivo número 1 a seguir, que segue em anexo. Em face do exposto, senhor presidente, concluímos pela aprovação do projeto em segundo turno do projeto de lei 4.616/2017, na forma do substitutivo número 1 ao vencido em primeiro turno. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Senhores deputados, com a própria ordem, como se encontram? Aprovado, parecer. Projeto de lei número 4.797. Repetindo. Projeto de lei número 4.799/2017, tramitando em segundo turno, de autoria do governador Fernando da Mata Pimentel, atualiza em face do vigente PPAG 2016-2019. A Lei 18.692, de 30 de dezembro de 2009, que uniformiza os critérios de gestão e execução para transferência gratuita de bens, valores ou benefícios por órgãos e entidades da administração pública estadual, compreendidos no âmbito dos programas sociais que especifica. Nomeio relator da matéria em segundo turno, deputado Ulisses Gomes. Indago ao mesmo, tem condições de emitir o seu parecer. Sim, senhor presidente. A palavra, relator. Parecer para o segundo turno do projeto de lei 4.799/2017, o projeto de lei em epígrafe de iniciativa do governador do Estado, atualiza em face do vigente o PPAG 2016-2019, a Lei 18.692, de 30 de dezembro de 2009, que uniformiza os critérios de gestão e execução para transferência gratuita de bens, valores ou benefícios por órgãos e entidades da administração pública estadual, compreendidos no âmbito dos programas sociais que especifica. A proposição em tela, senhor presidente, na sua fundamentação em tela, pretende substituir o anexo da Lei 18.692/2009, que contém a lista de programas considerados sociais para fins de transferências gratuitas de bens, valores ou benefícios por órgãos e entidades da administração pública estadual durante o período eleitoral. Vale registrar ainda, senhor presidente, por fim, com o intuito de corrigir o erro material na linha A do inciso X do anexo vencido, apresentamos a emenda número 1 do vencido em primeiro turno. Em face do exposto, pelas ações apresentadas, opinamos pela aprovação em segundo turno do projeto de lei 4.799/2017, na forma do vencido em primeiro turno da emenda número 1 a seguir redigida. A emenda substitui-se a expressão R$ 105 mil por R$ 165.488 na linha A do inciso X do anexo do vencido. Segue o relatório. Favorável, senhor presidente. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Senhores deputados, com a própria ordem como se encontram. Aprovado.
Projeto de lei número 2141/2015, tramitando em segundo turno, de autoria do deputado Tiago Ulisses. Autoriza o Poder Executivo a doar à Fundação Dr. José Maria dos Mares Guia o imóvel que especifica. Nomeio o relator da matéria, o deputado Cássio Soares, e passo à presidência dos trabalhos por ser projeto de autoria deste parlamentar. Muito obrigado, caro presidente Tiago Ulisses. E, diante do momento, estou em condições de emitir o parecer para o segundo turno do projeto de lei número 2141/2015, de autoria do deputado Tiago Ulisses, projeto em lei em epígrafe que autoriza o Poder Executivo a doar à Fundação Dr. José Maria dos Mares Guia o imóvel que especifica. A proposição foi aprovada no primeiro turno na forma do substitutivo número 1 e retorna agora a este órgão colegiado a fim de receber parecer para o segundo turno, conforme dispõe o artigo 189, combinado com o artigo 102, inciso 7º do Regimento Interno. Em observância ao disposto no parágrafo 1º do artigo 189 do Regimento Interno, transcrevemos no final deste parecer a redação do vencido que o integra. O objetivo da proposição é autorizar o Poder Executivo a doar à Fundação Dr. José dos Mares Gria o imóvel constituído no terreno com área de 19.131 metros quadrados e benfeitoria situado na Rua Coronel Fraga, número 486, bairro Bela Vista, município de Santo Antônio do Monte, registrado no cartório de registro de imóveis da comarca de Santo Antônio do Monte. O imóvel será destinado ao desenvolvimento de ações de saúde e de atividades ligadas ao bem-estar da população e reverterá o patrimônio do Estado se, fim do prazo de 5 anos, contados da data da lavratura da escritura pública de doação, não lhe tiver sido dada a destinação prevista. Diante do exposto, a nossa conclusão é pela aprovação do projeto de lei número 2141/2015, no segundo turno, na forma do vencido em primeiro turno, com a emenda número 1 a seguir redigida. Emenda número 1. Substitua-se no artigo 5º do vencido o termo Fundação Dr. José dos Mares por Fundação Dr. José Maria dos Mares Guia. Este é o parecer, em discussão ao parecer. Não havendo quem queira discutir, encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Devolvo a presidência. Devolvo a presidência ao presidente Tiago Ulisses. Essa presidência passa à terceira fase da ordem do dia, compreendendo a discussão e votação de proposições da comissão. Indago aos senhores deputados se alguma matéria a ser apresentada nesta fase, cumprida a finalidade da reunião. E nada mais havendo a ser tratado, a presidência agradece a presença dos senhores parlamentares. Convoco os deputados, membros da comissão, para a ordinária de amanhã e para a reunião extraordinária de amanhã, às 16 horas. A presidência suspende os trabalhos por alguns minutos para entendimento. Que horas nós vamos convocar essas aqui de 11 horas? Aqui, essa já tá, peraí, Marcelo. Essa aqui é 11 horas. 14. 15. Essa aqui era das contas. Nós desconvocamos que eram as contas. As contas do ganador, que foram aprovadas. Essas duas. Que nós já estamos desconvocando, que já aprovou. E essa aqui o senhor vai só comunicar, tá? Da Constituição. Da administração. Mas não tem problema com a educação aqui na minha relação, não, para a gente. Deixa eu ver só um pouco. Incluído agora na pauta, ele não está na pauta, matéria nova. Vai incluir no PET A, o senhor pode incluir no PET A, o senhor vai pedir a inclusão. Na 16? Na de 10 horas ou na 16? Na 16. Em todas as duas, o senhor pode pedir. Qual que é o projeto? Aqui, 14/2015. A presidência determina a inclusão na pauta. Tá. Estão reabertos os nossos trabalhos. Cumprida a finalidade da reunião e nada mais havendo a ser tratado, a presidência agradece a presença dos senhores parlamentares. Desconvoca as reuniões extraordinárias de amanhã às 11h e 14h15. Convoca os deputados membros da comissão para a reunião ordinária de amanhã às 10h e para a reunião extraordinária de amanhã às 16h.
pedindo assessoria para que ele inclua na pauta o projeto de lei 1476/2015. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos, desejando boa noite a todos. Agora sim, né? Ulisse, você está indo para casa agora? Ulisse, está de carro? Eu quero uma carona. Está melhor que nós aqui. Melhor que nós, né? Aqui, ó, classe inicial. É? Você sabe como que era no início do Cadê o Cássio? Chama, corre ele ali que ele está ali. Você tem que mandar para amanhã. Peraí, peraí. Chama ele aí. Você vai correr ali. Chama o Cássio aí para ele voltar aqui. Ó. O que, que ele não assinou? Ele assinou, mas ele não assinou no lugar do presidente. Ele que é o presidente. Ele tem que assinar. Ele tem que assinar. Fica na gaveta.